Furto de fiação elétrica causa prejuízo para comerciantes no setor Campinas, em Goiânia. Eles já não aguentam mais a bandidagem e, por isso, pedem policiamento. Vamos ver. Nas imagens é possível ver parte dos padrões de energia quebrados e no chão. Observem nesta caixa a fiação elétrica cortada. Esse prédio localizado na Avenida Minas Gerais, no setor Campinas, em Goiânia, teve toda a fiação furtada, inclusive de alta tensão. Os marginais agiram durante a madrugada. De acordo com o proprietário da loja, eles ficaram o dia todo sem energia até repor a fiação que foi roubada. Ele conta ainda que os marginais cortaram, olha só, o fio lá em cima e puxaram a fiação. Aqui tem cerca de 24 metros de fio. Neste estabelecimento não é a primeira vez que isso acontece. Segunda vez que acontece isso. Tem mais ou menos uns 60 dias, 50 e poucos dias, roubaram também, mas conseguiram roubar só embaixo, não cortaram em cima igual cortaram dessa vez. Bem em frente à loja que teve os fios furtados, tem várias salas comerciais para alugar. Os marginais levaram tudo. Ainda em Campinas, só que agora na rua Senador Jaime, os bandidos foram mais ousados, levaram a fiação subterrânea. Aqui eles fabricam lentes para óculos. Já aconteceu umas 3 vezes já. Até que a gente teve que mudar para fiação aérea. Teve que colocar aérea para ver se minimizava, né? Minimizava esse problema. Depois que passou para aéreo, acabou. Aí já não tem mais como furtar, né? A gente já mostrou o furto de fios no Jornal do Meio Dia. Os comerciantes da região de Campinas pedem mais policiamento durante a noite. Pediu o rapaz fazer um policiamento para nós, que é uma ronda aqui, mais ou menos ali à noite, passar umas vezes aí, que esse pessoal daqui que fica aqui, ó, Campinas aqui mesmo, esse pessoal de rua aí. Quanto ao combate de furto de fiação elétrica em Campinas, nós entramos em contato com a assessoria de imprensa da Polícia Militar, mas ainda não tivemos retorno.